A mecânica que você procura para o seu carro tem que ser de confiança. A Nunes e Conter tem profissionais qualificados e certificados com equipamentos de última geração, além de levar a marca Bosch Car Service à sua frente. Precisou de mecânica? Nunes e Conter, na rua João Pessoa, número 933. O serviço da Farmácia Básica de Saúde do município desde o final do ano passado mudou. Com metodologia parecida com a do sistema de acolhimento, a farmácia acelerou o atendimento e ficou mais organizada, contando inclusive com a farmacêutica responsável, Mariane Gazda. Apesar dos problemas com repasses do governo do estado, a farmácia atende boa parte da demanda de medicamentos que os pacientes necessitam. Este ano foi a primeira vez que a gente está com uma farmacêutica 40 horas, né? Então ela abre e fecha a farmácia. E isso qualificou muito o nosso serviço, né? Em todas as questões de pedidos, de organização. Outra coisa muito importante que veio só acrescentar foi a estrutura física. Nós fizemos várias mudanças, então os medicamentos estão sendo armazenados de uma forma mais adequada, ainda estamos correndo muito atrás do ideal, né? Mas na medida do possível e das nossas condições, a gente está se estruturando, a gente está qualificando as filas também com um sistema de chamamento eletrônico. Eu acho que o que nós estamos fazendo de construtivo aqui na farmácia básica de TAPES é a escutativa dos nossos pacientes. Nós procuramos escutar os problemas, as queixas, as angústias. Um ponto positivo é a nossa integração com os postos e uma comunicação direta com os médicos em relação à farmácia especial e à farmácia básica. Deixou de pagar o seu IPTU, ISS? Tem essas e outras dívidas com a Prefeitura? Participe do programa Refaz Municipal e tenha até 100% de desconto em multas e juros nos pagamentos à vista. A Prefeitura já revitalizou o Hospital Nossa Senhora do Carmo e proporcionou melhorias na cidade. Se você fizer a sua parte, nós podemos fazer muito mais. Contribua para o crescimento da cidade. Aproveite e quite a sua dívida ativa com a Prefeitura. Pague à vista com desconto.